in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's... E aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo super insano e muito top aí, tá? Vou estar mostrando nesse glitch como a gente vai estar fazendo carro mod, só que dessa vez a gente não vai gastar um centavo, rapaziada. Exatamente, a gente não vai precisar mais ter aqueles carros da Benz para a gente estar fazendo as mudanças e gastando aí 300 mil, 400 mil, 250. Agora nada disso, é o novo método e também a gente vai poder fazer um carro atrás do outro aqui dentro da Arena Wars, tá galera? Então siga o tutorial comigo, esse glitch saiu agora à tarde lá na gringa, tá? Já outros canais já trouxeram aí, mas estou trazendo aí para vocês meus inscritos fiéis, beleza? Galera, infelizmente eu vou ter que falar isso, tá? Mas o glitch é com amigo, tá galera? No momento não tem glitch solo e estamos trabalhando para isso. Para isso eu vou estar contando novamente com meu parceiro Lucão, parceiro de sempre, pra gente estar fazendo esse glitch aqui. Galera, esse glitch é aquele mesmo sistema, tá? Então a gente tem que seguir todos os processos para que tudo dê certo, tá bom? Vou mostrar aqui que o Lucão está aqui na porta, lá fora, tá? Da Arena Wars, mas ele poderia estar também em qualquer lugar do mapa, tá galera? Mas ele está aqui na porta, tá? E não tem problema. Bom galera, presta atenção que a gente tem que respawnar no bunker, tá? Começar a sessão, já que eu criei a sessão, a gente tem que restaurar no bunker e depois a gente vem pra cá. É o mesmo processo aí pra tá começando o glitch aí, tá bom? Bom, rapaziada, a princípio a gente também vai precisar daquelas missões bugadas, né? Aqueles jobzinho que não tem efeito nenhum, mas que são bugados. Vou deixar na descrição aí abaixo do link, tá bom? E aqui, ó, essa é a minha parte, tá? Que eu vou estar fazendo para entrar no serviço titânico, para quem ainda não sabe aonde fica o serviço titânico. Tem que falar, porque às vezes tem muita gente que está começando agora, né, galera? Então, é Option GTA Online, serviço, jogar serviço, criado pela Rockstar, missões, um serviço titânico, beleza? Então, essa aqui vai começar com a minha parte, tá, galera? Que a gente vai ter que fazer aqui. Logo em seguida eu vou mostrar também a parte do amigo aí, que é a parte do Lucão, que vai estar fazendo lá fora. Bom galera, a gente precisa ter os veículos que a gente quer passar as tunagens. Tá aí o Rotrink Sabre para passar tunagem aí para, para o Patriota, né? Estampa para o Meia Lagarta, enfim, tá? Carros armados que pegam estampas aí, tá? Mas hoje eu vou fazer simplesmente para mostrar a gente trocando rodas, tá? Cores de carros, mods e tudo mais. Então eu vou estar usando esse aqui também, o Debuchy, tá? E vou estar usando também este Comet, que é o Comet personalizado lá da Benz, tá galera? Isso para estar passando as rodas, tá? Eu não vou utilizar hoje o Rotrink Sabre para passar estampa, tá galera? Mas o método é o mesmo, tá? Então se você já sabe que o Rotrink Sabre tem as estampas, utilize esse método aqui, beleza? Bom, galera, o que, que eu vou estar fazendo agora? Bom, a gente vai vir aqui em opções, tá bom? Opções de ocultar, serviços. A primeira opção aqui é personalizado e os demais exibir. Eventos, mesma coisa. Primeiro ali, todos os eventos personalizados, o restante exibir, tá? E também o restante aqui, tá, galera? Outros... também é o mesmo processo. Presta atenção, como eu disse, a gente vai precisar desses jobzinhos aqui, tá? São missões inválidas, tá, galera? Que vai dar aquele erro quando a gente chega no lobby, tá? Quando a gente vai para as nuvens, dá um alerta. Vou deixar abaixo do vídeo aí, tá? Para Xbox One e para o PS4. Bom, já vou estar convidando o Lucão, tá, galera? Ó, já convidei ele, tá bom? E aí, ele vai abrir o telefone e vai ficar nessa tela aqui, como se fosse o convite lá fora, tá galera? O convite para ele vir aqui para dentro. E agora então, eu vou aqui ó, para a porta de fundo, para mostrar para vocês
que assim que ele estiver bugado, ele não vai aparecer, porque ele vai ficar invisível nessa porta. Então, eu vou mostrar agora a parte do Lucão, tá, galera? Mas antes, eu tenho que vir aqui em GTA Online, serviços, jogar serviços, criado pela Rockstar, missões, e sobe pro lobby aí, e a gente vai ficar aqui, ó, no serviço titânico, tá? Assim que chegou no lobby, a gente vai clicar para sair e ficar aqui nessa tela de alerta, tá bom? E agora eu vou mostrar a parte do Lucão. Bom, galera, como o Lucão recebeu o convite, tá? Ele vai abrir o convite, vai ficar aqui, vai dar joy em mim, tá? Pela party, tá? Ele vai clicar para entrar, tá? Confirma o primeiro alerta, tá bom? Confirma agora o convite para entrar e aí ele me avisa, eu saio do lobby. E aí ele confirma novamente o alerta ali, tá, galera? E se tudo deu certo, ele vai aparecer aqui dentro, ele aperta Option GTA Online e vem em kit criminal, tá, galera? E aí, ele vai aparecer aqui dentro invisível. Pra mim, ele não pode aparecer. Se ele aparecer andando aí, tá, galera? É porque deu errado. E aí, só repito essa parte aí. Então, aqui, ó, eu já fiz o processo. E preste atenção aí, tá? Ele já está aqui dentro, tá, galera? Mas, porém, ele tem que estar assim, ó. Invisível, tá bom? Este é o bug. Muito louco e muito bacana este bug aqui. Ele está aqui, tá? Aí dentro, porém, ele não aparece para mim. Bom, galera, o que, que eu vou fazer agora, já que a gente fica bugado, tá bom? Eu vou chamar o Lucão aqui para vir aqui pro lado, tá? Para vocês verem que ele está aqui do lado, jogando dinheiro para cima aí. Joga aí, Lucão, para mostrar para a galera aí. Aí, ó, tá aí, tá, galera? Tá aí. O que, que eu vou fazer, galera? Eu vou lá fora, porque quando a gente buga, tá? O meu mapa some, tá? Então eu só tenho que vir aqui fora e retornar, tá, galera? Aí, ó. E aí já aparece novamente as missões, porque a gente vai precisar lá dentro, tá? Das missões bugadas. Eu entro novamente aqui pra dentro da Arena Wars. Tá bom? Tô dando uma acelerada pra não ficar muito longo, tá, galera? É, vou abrir aqui, ó, tá aí, todas as missões aqui dentro, tá bom? E agora, galera, eu vou pegar o primeiro carro, é o carro que eu quero passar, ou melhor, é o carro que eu quero que receba a personalização, tá bom? Então eu vou estar usando esse D-Classe tampa aqui, tá bom? Este carro aqui. Primeiro, eu vou entrar no veículo, assim que eu entrar, o Lucão vai entrar também, tá, galera? A hora que eu ver a porta abrindo do lado dele, eu saio do veículo, ó, presta atenção. Vou entrar, tá bom? Clico para entrar no veículo. E aí, ele também já clica. Na hora que eu vejo a porta abrindo, ó, eu saio do veículo. E aí, ele já aparece dentro do veículo, entrando pro motorista. E aí, eu entro para o lado do passageiro, tá bom? Agora, quem vai conduzir o carro é o Lucão até a oficina. Olha que insano, galera. Muito insano ele conduzindo o carro aqui dentro da Arena Wars. Galera, ele vai deixar o veículo mais afastado possível ali da oficina, tá? Então eu sugiro que coloquem ele aqui, ó, tá bom? Cuidado para não travar as portas, porque a gente vai precisar sair, tá bom? Ele vai dar uma rezinha aqui, ok? E aí ele já pode sair do veículo, tá, galera? Assim que ele sair, ele vai voltar a ficar invisível, tá bom? Presta atenção aí, ó. Vai clicar para sair. Ele ficou invisível, eu passo para o motorista e saio também do veículo. E agora eu vou buscar o carro que eu quero passar, né, a tunagem dele para aquele carro lá. No caso, eu vou estar usando esse Comet personalizado lá da Benz, tá, galera? Seta para a direita, ok? Para a gente estar entrando lá na oficina. E aí a gente vai fazer qualquer mudança nesse veículo aqui, tá, galera? Qualquer coisa, pode trocar as rodas, qualquer coisa, tá? Eu vou estar fazendo aqui qualquer mudança, tá? Só mesmo para poder estar salvando aqui que a gente vai estar passando para o outro lá. Então eu vou vir aqui, ó, tá? Interior, só para marcar mesmo aqui, só para ter dado um salve aqui. Clico para sair do veículo, tá, galera? Saia do veículo e vamos voltar lá para o carro que vai receber a tunagem. Entro. Tá bom? Aperto o Option, tá? Estendo o mapa aí, Touch, venho na missão, seleciono com quadrado, tá ok?
seta para a esquerda sem parar e confirmo para entrar. E seta para a esquerda sem parar até chegar esse alerta aqui, tá galera? Ó, apareceu o alerta, eu confirmo, tá? E aí sim, a gente espera a gente chegar das nuvens e o carro já recebeu a tunagem aí, tá bom? Agora galera, é simples e fácil, o processo é o mesmo. A gente tem que salvar, então a gente vai colocar seta para a direita, tá? Para a gente estar indo lá para a oficina, para a gente estar fazendo qualquer mudança que seja e para a gente estar salvando o veículo aí. No caso aqui, galera, é a mesma coisa para quem for usar o Routrinc Sabre de estar passando os veículos aí, tá passando as estampas para os carros armados, beleza? Cheguei aqui, mesma coisa, vou fazer uma simples mudança somente para salvar o veículo. Vou colocar uma dessas estampas, que eu achei sensacional, sinistra, todas duas, mas eu gostei mais desta, tá? Então eu vou colocar essa aqui, tá bom? E sair da oficina. O veículo vai retornar para onde ele estava. Agora eu acelero, tá galera? Para a gente sair da oficina e tá salvando o veículo de vez, tá bom? E aí, agora a gente retorna para dentro da oficina, da Arena Wars, tá? Beleza. E vou pegar outro veículo agora. Veja que agora é massivamente, tá, galera? Eu vou pegar aqui o Patriota, tá? Assim que eu entrar, o Lucão vai entrar também. A hora que ele abrir a porta, eu saio do veículo, ó. Abriu, saí. Ele vai pular para o lado do motorista e eu para o lado do passageiro. E agora, novamente, ele vai conduzir o veículo até a oficina, tá bom? Então, galera, vai dando like no vídeo aí, por favor, comentem, me ajude, compartilhem com todos os amigos, com todos os sisters, com todos os bros e todas as sisters do canal Capitão Caverna 74, tá bom? Se inscrevam lá no canal se você ainda não é inscrito e aproveite para estar inscrevendo também na nossa comunidade lá na PSN, tá bom? Bom, galera, aqui é a mesma coisa, ele vai sair do veículo e aí sim eu saio em seguida. E agora eu vou buscar o veículo que eu quero passar a tunagem para ele, que vai ser, no caso, esse Debussy, tá bom? Também lá da Benes, sensacional, tá? Ou melhor, é o Progen, tá, galera? Me enganei. Vou fazer qualquer mudança aqui no Progen, tá bem? E aí eu vou trocar as rodas, tá? Eu quero outras rodas, tá? Eu vou colocar essas aqui. Agora eu coloco as faixas, saio do veículo, tá bom? E vamos lá para o Patriota. Entrou, option, estendeu o mapa, seleciona aí a missão, quadrado, seta para a esquerda sem parar, confirmem para subir para as nuvens, tá galera? Chegou aqui o alerta, confirmem e tá aí, tá bom? E agora galera, seta para a direita para a gente estar fazendo qualquer mudança no veículo aí que seja, tá rapaziada? Galera, já quero deixar bem claro aqui também, tá? É só fazer qualquer mudança aqui, desculpem, tá galera? Qualquer mudança aí para estar salvando o veículo. Bom rapaziada, então é o seguinte, eu vou estar sorteando uma conta super milionária, tá? Super milionária, galera, exatamente. Chegou aqui, acelerem, tá galera? Então, para a gente estar participando, para vocês estarem participando, esse sorteio será feito pelo Twitter, tá galera? Então, por favor, se você tem o Twitter, se não tiver, baixe o aplicativo aí do Twitter, tá? E acessem o Twitter, tá bom, galera? É @CCaverna74, tá bom, galera? Em breve, muito em breve, a gente vai estar sorteando uma conta super milionária. Forte abraço, meu parceiro Lucão. Tamo junto, tá bom? E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.